qual o propósito que a gente está falando, né? Que, primeiro, acho que é uma questão interessante a gente colocar o conceito, né? Porque quando a gente está falando de propósito, o propósito que a gente quer discutir aqui hoje, o propósito que integra a proposta de valor da empresa, está muito relacionado à essência, está muito relacionado ao significado de vida, à visão de mundo que a gente tem, né? O conjunto de valores, né, que nos direcionam, né? Então, é esse propósito que a gente quer falar. Mas o que a gente observa, às vezes, em sala de entrevista, né? Eu tenho 10 anos já de sala de entrevista como headhunter e a gente já viu muita coisa, mas o que eu estou vendo é muita gente confundindo um pouco o conceito. Então, a gente vê o conceito, às vezes, de meta como propósito, né? Então, a gente vai tentar instilar da pessoa qual que é o propósito de valor dela e ela vai falar sobre as metas de negócio, ela vai falar sobre os objetivos de negócio. Quando começou a competição de talentos global, a gente começou muito pautado na questão de a empresa começou a oferecer um diferencial, uma carreira alongada e desenvolvimento, e o que ela cobrava das pessoas era a fidelidade, né? A fidelidade de uma carreira que às vezes começava e terminava na mesma empresa. Mas ultimamente o que a gente viu, a partir da década de 80 e 90, uma questão das empresas quererem acelerar a sua trajetória através de aquisições, uma questão mais inorgânica, né? E aí você contrata pessoas preparadas do mercado, já treinadas, para acelerar o seu crescimento, e ao mesmo tempo profissionais do lado, executivos, querendo acelerar a sua própria carreira. E a questão de oportunidades começou a ser uma questão muito mais aparente, muito mais acessível para todo mundo, e aí a gente começa a ter relações diferentes de trabalho, porque a gente começa a imprimir ciclos de permanência da empresa bem mais curtos, né? E aí também uma disputa das empresas de apresentar propostas que atraem os melhores talentos, né? Então esse é um contexto que a gente está vivendo hoje. O que a gente conseguiu coletar aqui da pesquisa? Então, quais são os ciclos de permanência desses 515 executivos? Então, 45% deles estão há menos de 2 anos nas organizações, né, que eles estão hoje, né, atualmente. E somente 24% estão há mais de 5 anos nas organizações. No momento de contratação, esse é um dado interessante da pesquisa, no momento de contratação, né, 60% desses executivos da pesquisa disseram que desconheciam o propósito e os valores da empresa antes de serem contratados. Então, você tem uma questão aí, que é uma questão interessante para a gente interpretar. 60% das pessoas não perguntaram no processo de contratação sobre a questão do propósito, da proposta de valor, ou do que a gente estava falando ali em termos de ambiente, cultura, valores, ou essas pessoas não procuraram essa informação, ou a empresa também não proativamente abordou isso com essas profissionais antes da contratação. E o que a gente entende é que, eventualmente, então foi falado do quê? Foi falado de remuneração, de escopo, de responsabilidade. Na integração do profissional na empresa, 40% deles disseram que as empresas nas quais trabalham não disseminam seu propósito e seus valores durante a fase de integração desses novos profissionais. E 45% deles também disseram que desconhecem como o propósito e os valores da organização se desdobraram, né, na sua área e no seu cargo. A gente elegeu vários pontos e eles tiveram a liberdade de escolher qualquer um dos itens, né? E o item mais citado, do que mais satisfaz, é os desafios. Então todo mundo está olhando, primeiramente, ou na maioria desses executivos, estão olhando desafio e perspectiva de carreira, né, como principal item. No segundo, cultura e ambiente. Aí a gente já está falando de um item de proposta de valor, né? Eles estão olhando um pouco da cultura e do ambiente como segundo item principal que mais satisfaz dentro da empresa. A liderança, quem é meu chefe, quem são os líderes da organização, vem em terceiro lugar. Então, essa é também uma questão da um pouco proposta de valor. Quem é a liderança da empresa, como pensa esses indivíduos que estão, quais são as convicções e valores dessa liderança, né? Num quarto quesito vem a remuneração, né? 34% citaram a remuneração. Depois vem o cargo ou o escopo que eu estou tendo dentro da organização. E em sexto lugar, a questão das atividades, que tipo de função e atividade eu vou exercer. Se você tivesse um desafio, uma proposta de trabalho agora, com um desafio maior e com uma remuneração maior, será que realmente você olharia os outros pontos antes de tomar sua decisão e aceitar essa proposta? 80% disseram, olha, eu recebi uma proposta mais atrativa nesse período do último ano que eu estou na organização. E 52% deles, ou seja, mais da metade, disseram que recusaram essa proposta, porque estavam alinhados com o propósito e os valores da organização que estavam trabalhando. E aí, que é a questão?
né? Essa é o que deu a pesquisa. É discurso ou não isso? Porque uma vez na sua frente uma proposta de desafio com remuneração maior, será que você avalia realmente todos os outros pontos da proposta de valor antes de tomar a sua decisão? O que a gente quer fazer como empresa é fazer com que as pessoas, indivíduos, executivos e líderes das organizações tomem decisões mais conscientes de contratação e de carreira. Que a gente vai entender qual é a proposta de valor da organização. Que essa organização, qual é o seu perfil dos líderes, qual é o perfil do acionista, que cultura ele traz, como é que é o ambiente dessa organização, quais são as relações, qual a política de remuneração, qual a política comercial, quais são as políticas que ela traz dentro desse ambiente. A empresa passa por movimentos de transformações grandes hoje. E quando muda o líder da organização, às vezes muda os valores, muda as questões, então a gente tem que capturar todos esses movimentos de transformação, cultura, perfil de liderança, proposta de valor, políticas do negócio, conexão entre o desafio da empresa e do candidato. Então a gente montou um modelo que trabalha principalmente as inteligências como atributos do indivíduo. Então com essa ferramenta a gente consegue provocar em sala de entrevista, ver o nível de atuação e de visão desse executivo e começar a provocar ele qual que é a proposta de valor dele. Se ele já pensou nisso, se ele tem isso claro, como é que ele quer, quais são suas convicções, o que ele está fazendo? Como é que ele pensa nisso? Então essa é um pouco do que a gente está tentando provocar para os dois lados, para depois a gente ver se há um alinhamento realmente de proposta de valor. Então ele tem que ter uma visão elevada para chegar nesse ponto de influenciar ele mesmo com um sentido e uma causa para aquilo e desdobrar isso dentro da organização e fazer com que as outras pessoas elevem a sua visão e também enxerguem esse mesmo propósito e essa mesma causa.